Fala dele, fala dele, fala dele. Vem mais uma nuvem. Isso, filho, para não, vai, vem tranquilo. 58, oh my god, 53 mil, viado. Nossa, mano. 400. 600. Mais uma nuvem ainda. Vem outra nuvem, vem outra nuvem, vem outra nuvem. Eita. Caralho. Agora forrou, viado. Agora forrou. Eita, 6 mil. 6 mil. Oh! Oh, what the fuck, meu? What the fuck? Oh, que é isso? É a última rodada. Quem duvidou dele? Não veio nuvem. Vai vir agora. 62k, viado. Obrigado, meu Deus. Hoje o dia foi vergonhoso.